Bom dia, gente querida de paz e bem. Um bom e abençoado domingo para todos e todas. Paz e bem, gente querida. Paz e bem. Estamos em pleno tempo comum, ou como os anglicanos, os episcopais anglicanos gostam de dizer, tempo depois de Pentecostes. Tempo por excelência da caminhada. Dentro do calendário cristão, geralmente o tempo comum fica meio que desprestigiado. É o tempo em que as igrejas, né? As igrejas que guardam a liturgia se vestem, né, e se paramentam de verde. Mas o que é que nos convida a pensar o tempo comum ou o tempo depois de Pentecostes? Eu acho que às vezes a gente não valoriza tanto, eu percebo, não é? O tempo comum. Quando é tempo da Páscoa, ou mesmo da Quaresma, se tem uma ênfase, né? No caso da Quaresma, um recolhimento, uma meditação, né? Um jejum, uma busca, né? De conversão. O tempo da Páscoa, grande festa, grande alegria, não é? E aí a gente fica se questionando. E o tempo comum, reverendo? Pois é, acho que a gente não vivencia o tempo comum com ênfase devida. Parece ser, às vezes, para a maioria das pessoas, uma espécie de intervalo, né? Entre o tempo da Páscoa e aí, claro, a grande festa do domingo de Pentecostes, e a gente esperar até a festa de Cristo Rei e aí o início, né? Lá do Advento. Parece ser um intervalo, e aí a gente não valoriza tanto. Bem, é uma impressão. E por que se deve isso, né? Por que certo desprestígio dentro do calendário cristão? Acho que porque o tempo comum nos força a mergulhar no cotidiano, na vida, gente. Às vezes a gente quer, né, fazer atos heróicos da fé, né, os jejuns, as penitências. Às vezes a nossa espiritualidade, ou pelo menos a espiritualidade que se coloca, né, é assim, querida. Ou mesmo como uma grande festa no sentido de encontro com o ressuscitado e as mensagens da ressurreição, né? Mas o tempo comum chega e aí a gente diz: ah, vamos chegar agora e esperar até o Advento. E o Advento, sim, o Advento é um tempo de expectativa do Natal, preparação para o Natal. E por isso que eu gostaria que a gente meditasse sobre o tempo comum, não é? O tempo depois de Pentecostes. Porque é o nosso tempo. É o tempo da vida, do nosso cotidiano, do pé no chão, né? Das sandálias sujas de poeira da Galiléia, das estradas de Samaria, do caminho com o povo, o sofrimento dele. Jesus olhava as multidões e sofria, porque eram como
Que ovelha sem pastor? Assim nos fala Mateus. Pois é. Esse tempo, às vezes, é vivido de uma forma desprestigiada dentro do calendário cristão, porque esse tempo nos força a ver a nossa vida, o nosso cotidiano, o nosso chão, aquilo que tem a ver com a rotina, sabe? O caminho. E às vezes a gente acha que isso não tem nada de espiritual. Penitências, quaresmais, grandes, né? Epifanias da Páscoa, grandes revelações, ou mesmo um momento de crescente preparação para a festa da encarnação do Natal. O tempo comum fica lá no cantinho, né, dos nossos cotidianos. Fica com esse gostinho de intervalo de tempo. Mas é por conta disso mesmo que ele é tão importante. Porque é a nossa vida, gente. São as nossas dores. São os aperreios. São as decepções, né? Com um povo que não entende a mensagem. A revolta diante dos poderosos que colocam duras leis, proibições, interdições para o povo. Oprime, mata, escraviza. Mas que eles mesmos não cumprem. Esse é o tempo comum. Esse é o caminhar das nossas vidas. E assim deve ser vivido, porque isso é extremamente espiritual. A gente, às vezes, não vê nessa questão mesma da vida essa dimensão, não é? Da espiritualidade. A gente desassocia, como se a espiritualidade fosse reservada para aquele momento do calendário e não neste. Mas não. A vida toda é extremamente espiritual. O nosso despertar, a nossa fadiga, o nosso cansaço, a nossa dor, a nossa alegria, o prazer também. Tudo. Tudo é sagrado. E assim deve ser vivido. E o tempo comum, esse tempo em que as nossas igrejas, né, se cobrem de verde, verde esperança, tempos novos, verde da vida que renasce, depois tempo de quaresma, do tempo em que às vezes a gente não acredita que a vida pode ser diferente. Eu acho que é esse o tempo por excelência, o tempo da eclésia, o tempo da comunidade do povo de Deus. Esse é o nosso caminho. E para que a gente não ficasse sozinho nesse tempo, temos a companhia do Evangelho, que vai didaticamente, né, catequeticamente, nos ensinando. Cada domingo, cada dia, uma lição. E a gente vai sendo conduzido, né, nessas lições, e a gente vai aprendendo nos ciclos do calendário, de 3 em 3 anos, a gente vai retomando aquelas leituras
E a gente vai aprendendo, ou pelo menos convidado a aprender. Por isso, minha gente, vivamos tempo comum, nosso tempo, na profundidade e importância que ele merece, nas nossas vidas, no prato, na mesa, no alimento compartilhado, na festa, na alegria, nas lutas, nos desafios, sempre com esperança, cor verde dela, de tempos melhores, de dias melhores. Por isso eu deixo aqui o convite, né? Se você não é inscrito no canal Faz Bem, se inscreva. Curta, compartilhe. Faça sua assinatura solidária, nos ajude. A gente não tem membresia, não tem membros, né? Nem superchats. Então, vocês podem, dessa forma, nos ajudar. Uma pequena quantia, vocês mantêm o canal. Tá bom? Gratidão aos assinantes, às assinantes. Pois é, nesse tempo comum a gente vai aprendendo. Eu queria também deixar aqui o convite hoje, às 18 horas, às 21 horas, na verdade, 21 horas, a gente tem aqui o ofício ao fim do dia. Vamos rezar um pouco. Porque a gente, como eu sempre digo, a gente reza diante do invisível, porque a gente está diante do invisível face a face com Deus. O Deus em nós. Não essa coisa acima de nós, distante, né? Mas o Deus Emmanuel, Deus conosco, caminhando ali no tempo comum, nos acompanhando rumo a Emaús. Fica aqui então a bênção para todos e todas, sem exceção, tá? Se sintam abençoados e abençoadas por Deus. Que o caminho seja brando a nossos pés e o vento sopre leve em nossos ombros. Que o sol brilhe sobre os nossos rostos e as chuvas caiam serenas em nossos campos. E até que nos vejamos novamente, que Deus nos guarde na palma de sua mão. E as bênçãos de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém. Abração, gente querida. Até o próximo domingo. Tchau.